vasto sol viajando azul, aquecer, dourar as folhas, corpos luzes indo espaço azul, levando ao azul suas frases. Liberam o aroma, vem no vento e o vento vem via azul. Quando os homens não cuidarem mais da guerra, verão em seus dedos auréola azul. Seu céu, tens o céu azul. Amigos espirituais têm nos dito que nós cantamos o azul pelo fato de que a terra, uma simbologia do verde, onde a natureza vasta é rica, não há mais lugar onde o homem não tenha conquistado. Mas o azul não. O azul, como simbologia do infinito, do grande universo, é uma grande escalada do espírito e todos nós estamos indo em direção a esse azul. Portanto, a música Terra Azul é um estímulo a todos nós, espíritos imortais, adquirirmos essas regiões mais belas, mais suaves, divinas, nos tornando divinos para habitarmos essas regiões azuis, no sentido de elevação. Por isso nós cantamos o azul, e a Terra Azul, música, quer dizer exatamente isso.